Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Então, vamos dar continuidade às nossas atividades, certo? Vai ficar toda descabelada, mas eu tô com ventilador aqui, tá? Muito calor. Nossa. Então, é o seguinte, vai ser bem tranquilo como foi essa semana, né? Eu falei para vocês que vai ser bem tranquilo, é para vocês se prepararem para o quarto bimestre, né? Então é isso aí. Tem que ir. Agora a gente deu uma faltinha, bom? Então, hoje só vai ter a mamita e uma atividade no livro de caligrafia, certo? Então a Maleta, a Pro vai compartilhar a tela. É uma história que vocês já conhecem, a maioria conhece, que é João e Maria, mas de uma forma diferente. Ela é contada, narrada e através de desenhos, bom? Uma pessoa vai desenhando na hora. Também é legal, né? Três, quase 4 minutinhos. Então, vamos prestar atenção. Deixa eu colocar aqui o óculos, não enxergo nada. E vamos lá, né? Espera só um pouquinho. Vamos prestar atenção. Ela é bem rapidinha. Espera. Deixa eu só colocar aqui a tela cheia. Isso. Vamos lá? Este é o conto de João e Maria. Era uma vez uma família que era muito pobre e vivia em um bosque. O pai era um lenhador e tinha dois filhos que se chamavam João e Maria. Um dia não tinham nada para comer e o papai e a mamãe começaram a se preocupar, pois pensavam que os filhos iriam morrer de fome. A mãe pensou que só existia uma solução: deixá-los no bosque, perto do palácio do rei, para que alguma pessoa os pegasse e cuidasse deles. João e Maria não conseguiam dormir e escutaram tudo o que seus pais disseram. A menina começou a chorar, mas seu irmão pensava em encontrar uma forma de voltar para casa, já que preferiam viver ali, passando fome com seus pais. No dia seguinte, a mãe os acordou para ir buscar frutas e ovos, e João colocou no bolso um pedaço de pão duro. No caminho, João foi largando migalhas de pão para saber onde ficava sua casa. Ao chegar perto do palácio, os pais disseram a eles para descansar, enquanto eles procuravam algo para comer. As crianças adormeceram, mas ao acordar, se deram conta de que já era noite. Maria começou a chorar e João disse: Não se preocupe, irmãzinha. Vamos seguir o caminho que fiz com as migalhas de pão. Mas por mais que procurassem e buscassem, não encontraram nada, porque os pássaros haviam comido todas. Caminharam por muito tempo, até que adormeceram. No dia seguinte, viram uma casa de puro doce. A casa era feita de biscoitos, caramelos e chocolates. A fome era tanta que comeram quase toda. Mas nesse momento apareceu uma anciã, que era na verdade uma bruxa malvada e que queria comer João. A bruxa o trancou em uma jaula, pois queria que ele estivesse muito gordo para comê-lo. Todos os dias, a bruxa pedia para o menino lhe mostrar o braço para tocá-lo e ver se estava gordo. Mas João era esperto e lhe dava um osso de galinha, ao que a bruxa dizia: ainda está muito magro. E continuava lhe dando todos os dias mais e mais comida. Maria, que era sua irmãzinha, ignorava a bruxa. Limpava a casa todos os dias e fazia o que a bruxa dizia. Um dia, a bruxa se cansou e disse: Não me importa se o menino está magro, vou comê-lo hoje. E então disse para Maria: Ponha fogo na lenha, que hoje vou cozinhar seu irmãozinho. Mas Maria lhe disse: É que não sei acender a lenha. E a bruxa respondeu: Farei isso. Ao
acender a lenha, Maria a empurrou para que se queimasse e abriu a jaula de seu irmãozinho. Antes de escapar, se deram conta de que a bruxa tinha muito dinheiro, ouro e joias. Assim, as crianças colocaram algumas dessas coisas em seus bolsos. João e Maria saíram correndo. Quando chegaram lá, encontraram seu pai cortando lenha. As crianças mostraram tudo o que haviam conseguido e voltaram felizes para casa, todos juntos outra vez. Fim! Eu não falei que foi rapidinho, né? Então é o seguinte. Vocês assistam a historinha, né? Escute a historinha, muitos de vocês já conhecem. E vão fazer daquela forma, no caderno de português, como pede aquela ficha de leitura, né? O título, aqui no caso não tem o nome do autor, então no caso é só o título, né? Aí vocês escrevem um pouquinho da parte que vocês mais gostaram e desenha a parte que vocês mais gostaram, certo? Então é só isso daí, tá? A maleta e no caderno, no livro de caligrafia, vai ser também só uma página, tá? Terminando aí o Z. Mas por que que a prova vai mostrar hoje? Porque talvez muitos, a gente lá do tá derrubando tudo aqui. É essa página aqui, página 82, certo? Aqui em cima, então tem que fazer com bastante capricho, prestando atenção na letrinha, tá? Porque é para fazer tudo com letra cursiva, letrinha de mão, certo? E o primeiro tá só assim, Luzia comprou. Aí tem uma cartelinha de ovos. Então, se vocês contarem os ovos, tem 12. 12 ovos, nós falamos que é uma dúzia. Vocês não aprenderam ainda dúzia, tá? Vocês aprenderam dezena. Uma dezena é 10. Agora, uma dúzia é 12. Mais pra frente a gente vai aprender, tá? E talvez aqui, por não entenderem direito, vocês vão colocar só, Luzia comprou ovos. Mas ovos não é com Z, né? É com V. Então, no caso aqui seria, Luzia comprou uma dúzia de ovos, certo? E depois o restante já fica fácil, tá? Mas tem que escrever, não é só colocar o nome da figura, copiar a frase e substituir a figura pela palavra, certo? Então, no caso aqui é uma dúzia de ovos, não é para colocar o número um não, viu gente? É para escrever uma, beleza? O restante tá fácil, tá? Azeitona, azeite e aqui é azeitonas, que está no plural, certo? Então, é só essa atividade de hoje, que é que dia? Dia 2. 2 de outubro. Olha só, passando rapidinho, né, gente? E também, nós vamos, na semana que vem, lembra que eu falei ontem que vocês iam ter uma surpresa, né? A semana que vem antecede a Semana da Criança. E nessa semana, vocês vão ter algumas missões para cumprirem. São brincadeiras, tá? Tipos brincadeiras, tipos desafios, certo? O colégio vai enviar para vocês, vocês vão se tornar detetives, né? Aí vamos ver se no final vocês conseguem fazer todas as missões, cumprir todas... Deixa eu tirar isso aqui que fica... Um reflexo, vamos ver se vocês conseguem cumprir todas as missões, né? E aí se tornar um super detetive, tá? Então, amanhã já o colégio já vai enviar para acho que o WhatsApp dos pais de vocês, tá? Então, vai se preparando, certo? Vai ser bem legal para a semana que vem. É cada dia, só que as fotos vocês vão enviar para o colégio, tá bom? Não é para a PRO, não. Se quiser enviar para mim, tudo bem, mas é para o colégio, certo?
Depois eu conto por quê, tá bom? Então, são desafios. Se vocês conseguirem cumprir todas as missões, vai ter uma promoção aí, vai ter alguma coisa que vocês vão ganhar. Quem sabe, não sei. Vou deixar aí na expectativa, tá bom? Então, ó, espero contar com todos vocês, certo? Lembrando, amanhã o colégio manda, vai deixar tudo meio assim na dúvida, tá? Sem saber direito o que está acontecendo. E aí depois vão ter as missões para vocês cumprirem. É como se fossem uns desafios, tá? Mas é umas missões diferentes, tá? E aí vocês vão, será que vocês vão conseguir se tornar um super detetive? Não sei, vai depender de vocês. Bom, então pessoal, por hoje é só. A gente se encontra segunda-feira na nossa aula ao vivo. Bom, então não esqueçam, é só a maleta, aquela folhinha de caligrafia, vai se preparando aí para ser um super detetive. Bom, beijo. Será que vai ter alguma premiação no final? Não sei. Quem sabe? Beijão, pessoal. Até segunda.